Tá dando tipo umas explosões aqui, ó. Eu não sei se acabou, não. Ele falou que acabou. Será que acabou? Atenção, não acabou, não, ó. Acho que não acabou, não. A moça saiu. Ah, ela vai começar outra sessão. Agora é que eu entendi. Planetário da Gávea, Rio de Janeiro. Agora tem bastante gente que eu vi na primeira sessão. Acho que acabou. Vou perguntar se acabou. Eu acho que acabou. Vou perguntar. Só tem criança. Eu acho que acabou, né?